Remédios caseiros para dor de ouvido. Para aliviar a dor de ouvido em casa, o que se pode fazer é cobrir a região com um pano aquecido, porque o calor vai causar uma vasodilatação aliviando a dor. Além disso, remédios caseiros com azeite, alho ou camomila também podem ajudar a aliviar a dor. Quando se desconfia que a causa da dor de ouvido é a presença de água dentro do pavilhão auricular, o que se pode fazer é virar o pescoço de lado para o lado em que o ouvido dói e dar alguns pulinhos num pé só, com a cabeça ainda pendida para o lado, para a água sair e a dor do ouvido passar. Primeiro, solução de azeite e alho. As gotas de azeite e de alho são excelentes para auxiliar no combate às infecções no ouvido. No entanto, se a pessoa suspeitar que tem uma otite externa, deve ir ao médico o mais brevemente possível, porque o remédio caseiro não vai ser suficiente para tratar a infecção. Ingredientes: uma cabeça de alho, azeite e algodão. Modo de preparo: picar uma cabeça de alho e colocar num recipiente com azeite suficiente para cobrir e depois tapar e aquecer em lume brando durante cerca de uma hora. Deixar arrefecer, coar e guardar no frigorífico num frasco de vidro fechado. No momento de utilizar, basta aquecer umas gotas numa colher de metal, testar a temperatura e molhar uma bolinha de algodão no líquido e de seguida colocar na entrada do canal auditivo. Segundo, solução com verbasco ou camomila. O verbasco e a camomila têm propriedades anti-inflamatórias, calmantes e emolientes e por isso são uma boa opção para aliviar a dor de ouvido. Ingredientes: chá de camomila ou chá de verbasco e algodão. Modo de preparo: preparar um chá de camomila ou de verbasco e molhar no pedacinho de algodão usando um conta-gotas. Espremer para retirar o excesso e colocar o pedacinho de algodão tampando o ouvido. A dor de ouvido pode ser causada por uma complicação após uma gripe ou resfriado, quando a secreção se acumula no ouvido interno, e por isso manter a limpeza do nariz com soro fisiológico também é uma estratégia muito importante que ajuda a combater a infecção de ouvido. Tomar bastante água e chás ao longo do dia também ajuda a fluidificar as secreções, facilitando a limpeza do nariz e eliminação do catarro. Os sintomas que evidenciam a dor de ouvido podem ser a diminuição da audição e a febre. A criança que não se sabe queixar pode ficar irritada, prostrada, com febre e chorar e gritar, sobretudo durante a noite, colocando a mão no ouvido ou encostando a cabeça. O que não fazer? Não é recomendado colocar azeite, alho ou outro ingrediente diretamente dentro do canal auditivo, a não ser que seja recomendado pelo médico, sendo mais seguro o uso de algodão embebido nesta ou outra solução, desde que o pedaço de algodão não seja muito molhado. Quando ir ao médico? Se os sintomas persistirem ou se agravarem, recomenda-se uma consulta com o médico, especialmente quando se trata de um bebê ou uma criança. A febre é um sinal de alarme e, por vezes, o pediatra pode indicar o uso de antibióticos, analgésicos e anti-inflamatórios para controlar a dor. O médico irá observar a aparência de dentro do ouvido com um pequeno aparelho próprio para determinar a gravidade da situação, se o tímpano está afetado ou se a sua membrana se rompeu. Além disso, essa pequena avaliação ajuda a identificar se há pus ou outras complicações envolvidas para determinar o tratamento. Gostou das informações? Se você gostou, curta o vídeo, se inscreva no canal e compartilhe com seus amigos. O acompanhamento de um profissional da área é fundamental para